Fala galera, começa contigo, iPhone Nitro, dessa vez por vídeo a vocês, muito divertido de Samurai, é a série que vocês amam, então já vai deixando aí o seu beijo, um like, aproveitando, se inscreve no canal e ativa o sininho que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, porque temos vídeo todos os dias às 11, às 14 horas aqui no canal, beleza meu parceiro? Então vem cá e assiste que é muito importante, você vai adorar, você vai amar, eu prometo pra você, certo meu lindo, meu queridão, bonitão demais, e bem, hoje estamos aqui na nossa linda série Samurai para fazer algumas coisas muito legais. E para isso eu trouxe aqui meus amigões aqui, meus parceiros Samura barra Ninja Feio, que no caso é o Paulinho. E aí Paulinho, Ninja Feio, tudo bem? Não, o feio é só você, seu trouxa. Ah, cala a boca. Nossa, ele é agressivo, né? Ninja... agressivo. É que no Japão, eu falei, Ninja Feio é a pessoa amigável, Paulinho. Você não sabe, não? Então você é feio do mesmo jeito. Ninja feio. Feio é só feio no Japão mesmo, tá certo. Oi, aí, Stan, beleza, meu queridão? Stan é samurai. Tô meio estranho. Tô sentindo um pouco diferente. Stan é samurai, né? Stan é samurai, né, Stan? Tô mais leve. Stan é samurai. Acho que foi meu bigode. Você tá mais leve? Foi? Ah, você raspou o bigode? Sim. Ah, então eu tenho que deixar crescer de novo. Tava na hora, ele né? Não vai devolver minha roupa, né, velho? Ô, tranquilo. Ô, pior, o Stan acho que ele é o mais velho de nós tudo, não é? Sei lá. Ele é. O Stan tem barba ou não? Eu não sei. Tem barba. Stan tem barba? Calma, calma. Na vida real, tu falando, você tem barba? Ou não? Sim, tenho barba. Caraca, ele é velho, pô. O Stan já tem 19 anos, filho. Ah, velho, costeleta. O Stan já tem idade pra ser nosso pai, pô. Meu Deus do céu. Também não. É verdade. Opa, o Paulinho não tem barba. Eu tenho barba, né? Só que minha barba é invisível. Não, o Paulinho tem cara de neném. A minha barba... é porque eu tiro, né, velho? A minha barba, taquei poção de visibilidade nela, acontece. Mas, ok, você sabe, né, galera? Samurai esconde até sua barba. Então, gente, olha só. Hoje viemos aqui... Por isso que o Stan é ninja. Exato, queridão. Exato aqui. Mas o Stan, no caso dele, ele não esconde a barba dele, né? Entendeu? Mas é o seguinte, meu queridão. Olha só. Viemos aqui hoje para fazer uma coisa que é o quê? Stanzão, tá preparado para o que eu pedi pra você fazer? Tirei a barba já, fica tranquilo. Não é tirar a barba, besta. É pra você... virar o samurai. Você... Não, samurai não. Você vai virar um dominador de elemento mágico, meu parceiro. Não é mágico, mas ele é dominador de elemento. Eu vou poder fazer igual o Borgavir ali. Mas aí a gente não vai ensinar você a fazer tudo isso aí. Então, queridão, você não vai poder fazer igual o Paulinho a gente aqui, eu acho, né? Não sei se tem algum poder de terra que faz isso aqui, ó. Entendeu? Mas mesmo assim... será que dá pra juntar nosso poder? O quê? Eu não sei, Paulinho. Tipo, um ataque duplo assim, de cobras de fogo e de água. Exatamente. Eu não sou cobaia não, viu, gente? Vamos fazer um teste aqui, Stanzão. Stanzão, vem cá, Stanzão. Cadê o Stan? Vamos lá testar. Vem cá, Stanzão. Olha, mas, Stan, pra você fazer isso, você tem que pegar as coisas que eu pedi pra você pegar. Você pegou os pergaminhos de pedra que eu falei pra você pegar? De terra? Yeah. Queridão. Ó, esse aqui, deixa eu ver na minha mão aqui. Deixa eu ver se você é verificado aqui, peraí, tem que morder nos dentes aqui pra testar. Você tem noção que ele só vai contra nós dois? Não, se for ver, tipo... eu quero que você veja nós, vê os dois, porque eu quero ver se tá certo, entendeu? Tá, deixa eu ver esse aqui é... Nitro! Esse aqui é piratão, esse aqui é... não. Nitro! Oi! De terra que altera nós dois, burro. Mas, peraí, até água? Nitro, não, não, é pedra, né? Imagina, você joga um fogo na pedra, o que acontece? Nada, fogo você joga água na terra, o que acontece? Nada. Ele vira lama, e aí? Você pode transformar ele em lama. Não, mas a pedra. É verdade, a pedra não. Mas você nunca viu aquele ditado, Paulinho? Pedra, água, mole dura, tanto mole até que vira chamas. Nossa, acertou isso tudo, aí, né? Eu tô falando, rapaz, isso aqui, ó, eu manjo não, desse ditado. Pensando nesse lado agora, com esse ditado, realmente... Agora aqui, já não precisa nem... A gente perde ainda. Não, cara, aqui, ó, terra mole, água... água mas fina. Mas depende, né? Às vezes a dele é terra, né? Se for terra. Não, dele é terra barra pedra, né? Então, peraí. Então a gente perde de qualquer jeito mesmo. Né? Earthbane. Não, é terra. Peraí. Tipo, meu poder de chama, acho que não vai ser tão bom quanto a terra, né? Só se deixar a terra queimada. Não, depois né? Nem faz o teste. Depois nem faz o teste. Toma aqui, Stan. Realmente, isso aqui é verdadeiro aqui. Esse aqui é meu piratão aqui, mas acho que serve também aqui. Engana o poder avatarístico. Ok. Stan, seguinte, olha só. Você precisa pegar, tá ligado? Colocar três dentro desse pergaminho. Abre esse pergaminho e coloca três dentro dele. Entendeu? Ok. Pra você aprender a fazer os poderes que nem o Paulinho faz. Olha aqui. Uhul! Pum! Olha ali, que legal. Beleza. Então, você coloca três aí. Consigo destravar? Consegui. Tá, beleza. E aí vai ter uma... Ai!
Por que você fez isso, Paulinho? Que agressividade? Deu vantagem, desculpa. Ah, entendi, tudo bem. Aí você pega, tá ligado? E vai ter uns poderes pra você poder escolher. Então aí você pega cada poder, tá ligado? E você coloca um pergaminho dentro e destrava. E aí você coloca a tecla que você quer, que você vai poder utilizar os seus poderes de dominador de terra. E aí é isso, acabou. Não tem muito segredo, não. Oh, inclusive, eu até upei aqui um poder aqui, que é o poder de poder pular altão aqui, ganhou um poder. Also attack, targeting, upon landing. É, não entendi nada, mas... Mas você upa usando, não é? Não, não. É, também. Acho que é. Também, mas só que você tem que colocar um pergaminho pra upar. E o Paulinho nem sabe, Paulinho. Que... Você é um... Que isso, Paulinho? Lógico que não, Nitro. Dominador cocô que você é, Paulinho? Espera mais. O meu não tem como colocar pergaminho, o meu tem que ficar usando. Ih, o meu... Paulinho, só a pessoa bonita consegue destravar isso aqui, ó. Pou! Ah, então olha por que você... Nossa, olha o que eu consigo fazer agora, Paulinho. Saca só. Eu dou double ataque de fogo, olha pra mim aqui. Eu, na hora que eu pulo e na hora que eu desço. Olha. Que legal. Poder de fogo. Não sei, tá. Calma aí. Não, onde que tem que colocar outro pergaminho aqui agora? É, ali no número, tipo, no número depois. Aqui, ó. Pera aí, então o meu também dá, eu que sou besta. Ô, Stan, tenta... Você tenta soltar algum poder de terra, vamos ver se consegue agora. É, eu tô tentando, só que eu não consigo. Por que você não consegue? Calma, mas depende. Qual que você pegou aí, ô, Stan? Tem que ver qual que você pegou. Peguei o que... Mostra uma rocha no chão. Ah, eu não sei, será que você tem que ter pedra mesmo, pedra? Aqui, ó, vem cá, fica em cima dessa pedra aqui, vamos ver. Ah, é verdade. Aqui, ó, vem cá, tem umas pedras aqui, ó. Sobe em cima dessa pedra aqui. Vê se funciona. Porque às vezes é pedra mesmo, né? Tomara que seja pedra mesmo. Não? Não. Não. Calma aí. Ô, Stan, pera que eu tenho mais alguns pergaminhos aqui, ó. Tenta usar esses daqui que eu tenho aqui e coloca, eu tento comprar outros aqui, tá ligado? Aí você... Mas calma, você entendeu como é que faz pra usar o poder ou não? Sim, eu já consegui o poder, só que... Calma aí, agora que eu pensei, a gente foi muito rápido na situação aqui, gente. Pera aí, toma aqui, toma o pergaminho aqui, mas eu esqueci de mostrar o desenho de hoje, olha só. Pega o pergaminho e tenta descobrir aí, o Paulinho, tenta ensinar ele aí. Mas, olha só, hoje recebemos um desenho lindo, maravilhoso aqui do Iago, onde ele viu um desenho lindo e bacana aqui, onde está eu aqui com a minha espada samurai poderosa. Onde a gente tem aqui, ó, tem até nossa casa no fundo aqui, linda demais, e umas árvores maravilhosas por aqui. Tem uma tocha aqui, eu acho, né? E tem o Paulinho aqui, ninja. Ó, tem você ninja aqui, Paulinho, olha aqui. Ô, Nitrão. Ah. Deixa eu ver. É, o quê? Ah, aqui, ó. Aqui, ó, o desenho aqui, ó. Ah, eu tô até com o poderzão já da água. É, eu tô vendo aqui. E eu tô, tipo, com o meu poder... Ah, eu tô estourando fogo da mão, cara. E eu me acatando ali. Você tá com esse aqui, ó. Você tá com esse poder aqui, ó. É, aqui, só que do fogo aqui, eu tô estourando meu poder. Da cobrinha do fogo. E aí, nossa, tá muito legal aqui. Muito obrigado aqui por ter enviado esse desenho aqui, Iago. Ficou muito bacana. Se você quiser enviar um desenho pra mim, você pode ver pelo Instagram, Twitter ou também pelo meu e-mail, que vai estar tudo na descrição do vídeo aí também. Me segue no Instagram, que eu posto stories todas as vezes lá. Sempre tô postando story lá. Todos os dias tem story. Então, se você quer me ver mais do que se você vier aqui no canal, vai lá também que você vai conseguir ver minha vida pessoal, assim, entendeu? Você vai ver quando eu durmo, essas paradas tudo. Provavelmente vai. Ok, Stanzão, você conseguiu aprender como usa? Não. O Valeno me ensinou esse pilantra. Ô, Nitro. Oi? Eu entendi. Sabe como que a gente evolui? Como? A gente precisa utilizar, por exemplo, quanto mais a gente utiliza, vai crescendo a porcentagem, entendeu? Na hora que chega 100%, a gente consegue colocar um outro pergaminho pra subir de level. É isso? Eu não sabia de... Ah, eu tô vendo aqui, né? Tipo, tem um caminho, né, que faz aqui. Ah, pera, eu posso, posso fazer mais um aqui, pera aí. Posso... Consegui, eu pego o da minha cobrinha aqui. Pera aí, o que ela faz agora? Ah, ela move mais rápido agora, a cobrinha. Vamos ver aqui, ó. Cara, olha como é rápido aqui, Paulinho. Olha aqui. Então, eu também upei a minha. Caraca, ela tá muito rápida, olha aqui. E ela tá maior, não parece? Ela tá maior, acho que ela tá maior, não tá? Não sei. Ela parece que tá maior aqui, pessoa minha. Você que sempre é ameaçado por ela, pô, Stan, tá maior ou não tá? Tá maior. Tá. Eu tô triste, não consegui usar. Ô, Stan, tem que... Pô, você não... Aquele jeito... Pô, tem uma barrinha aqui, ó. Tem uma barrinha aqui embaixo, ela tá carregando. Não tem que esperar essa barrinha carregar. É, mas você... Que barrinha? Não, tem uma barrinha. Essa aqui de baixo aqui, ó. Esquerda, né? Inferior, né? Uhum, isso. Tá, mas só que... Não. Tá, mas não precisa... Tem que esperar carregar, mas... Era pra você já vir carregado, já. Ô, Stan, tu não consegue usar nenhum poder dela? Não. Calma, você tentou fazer aquele jeito lá que o Paulinho ensinou você antes? Sim, tentei. Você tentou, mas não funciona de qualquer jeito? Você tentou todos os poderes? Eu coloquei aqui, apareceu um negócio aqui no chão, só que não aconteceu nada. Ué, como assim? Calma. Tenta usar algum dos poderes, deixa eu ver o que faz, vamos ver. Tá. Tenta usar todos, com a mão vazia. É verdade, tá. Mão vazia, tá. Vai lá, vamos ver aqui, ó. Calma, olha pro chão, porque às vezes tá ligado... Não tá conseguindo? Não aparece nada. Tenta só com terra. Pera aí, Stan. Mostra sua tela que eu quero ver o que você tá fazendo de errado. Stanzão, aparentemente você aprendeu a utilizar seus poderes, queridão.
Você que fez essa montanha de pedra aqui? Foi, foi. Caraca! Tem algumas coisas, tipo, levitar. Caraca! A pedra. Você consegue levantar pedra e, tipo, todos os blocos, na verdade? Ou só pedra, só? Só pedra. Vamos lá, taca essa pedra em mim, deixa eu ver se ela é forte aqui ou não. É, vai. Deixa eu pegar a pedra, fica paradinho. Tô parado aqui. Ela dá um coração e meio, né? Tipo, eu acho que é mais forte que a nossa cobra, inclusive. Mas ela não é mais da hora que a nossa cobra. É, queridão. Ó, eu tava vendo aqui, o Stan mandou uma print pra mim dos poderes que eles têm. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que exatamente ele consegue fazer, Stan? Ô, Paulinho, cadê você? Eu tô coisando meus poderes aqui. Vem cá dar uma olhada aqui nos poderes do Stan aqui, ó. Que são diferentes aqui dos nossos. Olha só, o Stan, ele tem o poder de levantar o bloco. Ele mostrou pra nós ali, né? Tem um poder de aparentemente... quebrar o chão, levantar alguma coisa no chão, não sei o que exatamente é isso. Nossa, que louco! Aqui, ó, tem o poder de levantar o chão, tem o poder de quebrar o chão, poder que eu não sei o que é isso, tipo uma aura aqui poderosa, e tem o poder de três espinhos aqui que eu não sei também, tem katana. Por que você tem cinco pedras no seu inventário? Cinco pedras, pra que você tem? Eu espero que eu usei antes pra fazer isso aqui, entendeu? Ah, entendi isso aqui. Então tá bom, então. Ah, você, calma, você que não construiu essa torre aqui de pedra com a sua mão? É pra mostrar. Nossa, achei que você fez com seus poderes, ó, que merda. Por isso que eu vou ter que ter pedra, entendeu? Ah, entendi. Tá, o que mais? Vamos lá, Stan, mostra os poderes. Então vai essa aqui, ó. Que isso, Stan? Tu brilha, é isso? Eu regenero a vida. Ah, regenera a vida. Isso aí é bom. Isso aqui é bom, é verdade. Isso é incrível. Em batalha aqui é muito bom. O problema é que o Stan não tem, né, tipo, poderes de batalha exatamente, né? Ele é mais... Ô, Nitro. Olha, ele conseguiu levantar... Olha. Que isso, velho. Ele soltou o Vingard de Leviosa. Ah, fala, Paulinho. Quanto de dano que é a minha cobra que dava? Deixa eu ver. Não sei, acho que é um, eu acho. Vê agora, eu upei ela. Vai. Dá um e meio, eu não sei. Quanto dá a minha? Pera aí, olha aqui. Caraca! É, o teu dá meio. Tá vendo? Não, porque você tá com armadura também, né, Paulinho? Pera aí. Tá com armadura também, Calma aí, tira todas as armaduras aí, nós dois aqui. Vamos testar as nossas poderosas. Calma aí, acabou meu curry! Galera, alguém tem comida aí? Acabou minha comida. Ah, obrigado, Paulinho. Aqui, ó. Thank you! Pronto, vai. Pera aí, espera eu recuperar minha vida toda aqui. Eu vou ter calma aqui, vai, taca aí. Taca aí, joga em mim, vai, primeiro. Vai, toma! Quanto? Dá 1,5. 1,5, beleza. Só que aí eu fico pegando fogo. Caraca, mas você percebeu que tá atacando muito longe o nosso poder? Tá vendo? Ó, o meu. Será que ele é o poder de vocês? Lança. Ah, o meu parece que tá mais... o seu é 1,5 também. É a impressão, o meu tá atacando muito mais longe que o seu. Joga aí. Aqui, olha só. Aqui, ó. É por causa que... Pega. Você tá jogando mais longe. Não sei, que... porque eu sou mais forte, né? Poderoso. Ok então, meu queridão. Olha só, o que mais você consegue fazer, Stan? Mostra pra nós aí. Eu acho que é só isso mesmo. Você não... Como assim? Tinha 10 poderes ali, você não consegue mais nenhum? Levantar, bater aqui no chão e ficar, regenerar a vida. Faz o seguinte, então, eu tenho uma ideia pra você. Ó, vai usando esses poderes bastante, tá ligado? Que eu, se não me engano, tenho uns pergaminhos de pedra aqui que tá sobrando por aqui. Pera aí. Que aí... Não, eu já dei pra você, beleza. Tá, é o seguinte, você vai ter que tentar upar eles pra, tipo, você conseguir os poderes ficar mais poderosos, tá ligado? Porque, tipo, de começo, eu acho que o seu poder não é tão nossa, como é forte, assim, entendeu? Paulinho, eu tenho poder mais fraco de propósito, cara. não é forte. Mas aí, ele vai ficando mais forte. Ele falou que deu mais fraco pra você de propósito. Foi isso que ele falou. Não. Mais fraco, né? Que no japonês significa muito forte. É que eu tô falando. Ah, sim, agora japonês, entendi. Japonês é diferente, né? Claro, né, o besta? É outra língua. E vocês ficam achando que é uma coisa, é outra coisa. Entendeu? E aí, o que acontece, entendeu? Se você ficar upando, pode ser que o seu poder, tipo, levantar pedra, assim, levante uma muralha inteira, pá! E aí, ou o seu poder de por exemplo, quebrar coisa, quebra tipo um chão inteiro, pá, de 10 em 10, tá vendo? Pode ser uma coisa útil pra nós aqui, principalmente esse poder aí, ó, de quebrar chão, e pode servir pra nós minerar, né, Paulinho? Ou coisa boa. Não, serve, imagina a gente na luta, ele vai lá e abre uma ravina, a gente cai e morre. Verdade, aí, ó, já é alguma coisa já, entendeu? Você pode upar e até nível 5 aqui, ele pode ficar muito... Mas que é o trouxa que tá me... Quem que você acha que é o trouxa que... Ô, queridão, não é porque você tem elemento agora aqui, ó, Stank, você pode ficar se achando, meu parceiro. Aqui, ó. Agora caraca, dá dano sim esse negócio aqui dele, Nitro. Eu sei que dá. Talvez vou botar fogo na floresta de novo. Pera aí, já apaguei já aqui, ó. Pera aí, filho do... Tá achando que o quê, rapaz? Calma, eu vou lançar. Agora é briga de elemento. Queridão? Vamos fazer briga de elemento aqui, ó. Fogo é difícil você na sua cara, seu otário. Não, eu tô brincando. Que você tá dando aqui também, cara. Pony? O que foi aqui, ó? Pera aí. Quer vir então? Quer me enfrentar de novo? Apanhar de novo? Toma aqui na sua cara, que eu... Pera aí.
Vai, Paulinho. Tu é macho? Quer dizer assim que eu upei esse aqui meu também. Vem, tu é macho, rapaz. Toma aqui. Fum. Aqui, ó, queridão. Ah, rapaz. Ó, esse poder da cobrinha é muito forte, meu, velho. Tá louco, o bicho taca longeão, tu. Calma aí. Você rebateu. Calma aí, taca no meu. Vai. Ó, tô no primeiro pra você. 1, 2, 3. Não, você tem que virar em mim. Isso tá parte chata. Nós dois. Calma, você tacou o seu pra cima? Ou fui eu? Tipo, eu anulei o seu e o meu você jogou pro outro lado. Nossa, que da hora. Caraca. De novo. Calma. Opa, se que eu usei o punch de fogo, pera, deixa eu bater nele. Ô, Stan, vem cá, rapidinho, só pra me dar uma olhada aqui. Otário. O quê? Nada. Nossa, beleza. Stan foi mal, não, você achou o quê? O que foi? Tá, vai. 1, 2, 3 e taca. Fum. Ai, peraí. Aí. Acho que eu errei. Aí, nós... Peraí. Aí foi problema. Calma, de... eu tenho que pegar água. Ah, também. Beleza. Pega um pouquinho mais de água aí pra gente. Ô. Calma aí. O cara fica atacando... fogo em você, ô Paulinho. Você vê como é que é, né? Você sabe. Até porque eu tenho elemento de fogo, né, Nitro? Cala a boca, Stan. Tá, vai. Ó, aponta no mim, vai. 1, 2, 3 e taca! Cara, é muito da hora esse negócio aqui. Calma aí. Eu queria ver uma coisa. O que a minha cobra ela faz mais pra frente aqui? Deixa eu ver. Ela pode ter um fogo mais largo, né? Ou ela pode ser um bumerangue. Como assim? Ela vai e volta? Nossa. Ai, eu já consigo upar minha aguinha aqui por 3 já. Cara, nossa, eu posso fazer muita coisa, velho. Nossa, é muito legal esse negócio aqui. Eu posso... Deixa eu ver aqui o que mais o poder de voar faz aqui. Wall jumping, né? Que eu vou pular mais alto. E combust launch. Eu não sei exatamente o que faz aqui, mas... Cara, Paulinho, esse poder de avatar aqui é muito da hora, velho. É muito bacana. Nossa. Upei o meu por 3 já, Nitro. Eu tenho... Nossa. Como caraca. Assim? Aqui, ó. A sua cobrinha... O que sua cobrinha faz agora? Caraca, a sua cobrinha tá dando muito dano. Muito dano. Calma muito aí. Quanto? Não sei, taca de novo ela, peraí. Taca, peraí, espera que tá recuperando vida aqui. 1, 2, 3 e... Taca, vai. Ó, ela tá maior... Nossa, ela tá mais grossa aqui? Ah, é, então, acho que a terceira ela faz ficar mais grossa. Vai, taca em mim, vai. E mais forte, então. É, tirou 1,5 com armadura. Essa é bastante coisa, Boninho. Tá ficando forte aqui. Mas, né, quando ela conseguir fazer o que a minha faz aqui, que é tacar 10 mil metros de distância aqui, longitude da cateta hipotenusa, aí tu fala comigo, beleza, meu parceiro? Que é... Não, essa minha aqui é papelona de ataque aqui, ó. Pera aí. Tá aqui no Stan. Ih, Stan rebateu com a pedra, meu poder, velho. Pera aí. Aqui, ó. Base daí, eu tô otário aqui. Ok, Stanzão. Faz o seguinte aqui. Upa os poderes também, tá ligado? Pra gente, tipo, cada um ter os nossos poderes upado aqui. E ficamos cada vez mais poderosos aqui. E a gente pode fazer um campeonato de... elementos, vai ser uma coisa incrível, vai ser uma coisa muito da hora mesmo, velho. Vai ser uma coisa muito legal aqui, mas vamos deixar isso para o próximo episódio. Se você gostou desse vídeo aqui, já sabe, deixa aí o seu beijo, um like, compartilha com os amigos, um grande abraço, valeu, falou, e prepare-se para o campeonato. Tchau!